Agora temos outro bag 737 MAX 8 em procedimento de pushback aqui do Aeroporto Nacional de Brasília. Enquanto esse latão está saindo. Opa, aqui, ó. Olha lá, tá manobando lá, olha lá. Olha lá, ó. Tá vendo? Olha lá, ó. Na volta. Tem não, esse que manobra. Esse carrinho só pra manobrar de avião. A fila lá, amor. Olha lá, ó. O outro já tá manobrando um pouco certinho. Caraca, esse pequeno, olha.